A tarde começou assim, animada para os coordenadores e chefes de setores da Univale. E toda essa animação é pelo encerramento de uma série de treinamentos do método de comunicação de alto impacto. A ideia foi aprimorar o diálogo entre gestores, professores e alunos. Para cada ação, os coordenadores conheceram novas ferramentas de comunicação. Aprendi que a empatia, conhecer os processos de comunicação, a linguagem correta entre os setores, entre a coordenação do curso, entre a secretaria acadêmica, entre a tesouraria, entre toda a instituição, a comunicação tem que ser clara. E também para o nosso consumidor final, que é o nosso aluno, essa informação tem que ser passada da melhor forma. As ferramentas aprendidas durante todo o curso vão para a prática agora. Numa universidade do tamanho da Univale, o grande desafio é transformar todo o conhecimento produzido em informação por meio de ferramentas apropriadas. E agora cada gestor vai fazer no seu curso ou no seu setor, com os professores, no caso os coordenadores, e o chefe de setor com os funcionários. Né, para todo mundo entender esse processo, como que precisa ser essa comunicação daqui para frente. A gente está vivendo uma nova era, um novo momento, então isso precisa mudar. E já tem coordenador atento e colocando em prática mudanças na forma de comunicar e entender os estudantes. Dentro de sala de aula, muitas vezes a gente tinha alguns problemas e a gente conseguiu contornar isso melhor. Por exemplo, através dos formulários que nos foram ensinados a fazer, as práticas, enfim, que foram passadas para a gente. Então, eu acho que não está sendo assim de uma vez. Mas aos poucos a coisa vai acontecendo e a gente vai vendo que vai ficando muito mais fácil com o tempo.